conseguiu arrecadar um dinheiro legal para comprar brinquedo para as crianças da creche Oswaldo Cruz. Cada centavo arrecadado é sempre revertido em benefício das crianças. Ricardos vai convidar vocês para participarem da própria entrega de brinquedos. Deixa os dados para doação no site, um website desenvolvido. E este ano a gente resolveu fazer o aplicativo do Viviane. Ele vai auxiliar todos a terem mais acesso a tudo que a gente faz dentro do escritório. Produzindo esses conteúdos para as nossas próximas comemorações com todos vocês. Eu acho que isso é mais uma prova do quanto eu confio em vocês. O quanto vocês são competentes, comprometidas, altamente eficazes em tudo que vocês fazem, quer seja nas petições, nas sustentações orais nos tribunais ou até mesmo no vídeo institucional do escritório. E é por isso mesmo que eu gostaria de aproveitar esse momento em que estamos comentando sobre as novidades do escritório e anunciar oficialmente a todos os senhores aqui presentes que a doutora Carolina e a doutora Beatriz são as novas sócias do escritório de Viviane Advogados. Eu sonhava assim em empreender e fazer um escritório diferente, nada ligado aos modelos convencionais de advocacia, construir algo sólido, sustentável, em um lugar de gente feliz. Eu desejava assim ser reconhecida pela tranquilidade que proporcionássemos aos nossos clientes, pois para mim isso é o que mais importa. Agora os próximos passos serão a concretização da marca Giugliani com as novas gerações. Não só a Carol, a Beatriz, temos novos advogados, estagiárias, um corpo jurídico para atender todo mundo. E com isso vamos planejar nossos novos focos e os planejamentos para os próximos 13 anos que virão por aí. Obrigada a todos, gente. É muito feliz tê-los aqui. E agora vamos celebrar, que eu não quero mais chorar. Poxa, o evento está sendo super bacana, eu estou super feliz com as pessoas que vieram aqui prestigiar a nossa festa. Foi uma grande surpresa o vídeo, fiquei muito emocionada, especialmente pelas palavras, pelo feedback dos clientes, dos nossos parceiros. Hoje pra gente está sendo um dia muito especial, a gente está comemorando 13 anos do escritório. Para mim é super importante estar aqui hoje nessa festa com todos os nossos clientes. Desde o primeiro momento que nós começamos a planejar a festa, a gente não tinha ideia que ela seria um sucesso tão grande com a participação de todos os nossos clientes. Então é super gratificante, depois de 13 anos de escritório, ouvir que todos os nossos desejos, nossos sonhos estão sendo realizados e estão sendo concretizados. Para mim é uma satisfação tanto pessoal quanto profissional, porque a gente aprende muito com eles nessa troca de informações, na prestação de serviços. Então pra gente é super importante ver que hoje a festa está sendo um sucesso e todos os nossos clientes que participaram de tudo isso vieram comemorar com a gente. E é uma data super especial. Hoje o vídeo foi uma surpresa para ela, a gente também teve essa ótima surpresa de estar integrando agora efetivamente como sócias dentro do Giugliani Advogados, já que a nossa trajetória já está aqui. Eu fiz estágio aqui, eu cresci aqui, eu aprendi aqui e agora eu consegui com muito trabalho, muita dedicação, muito esforço e também com a parceria e a liderança da Andrea, essa conquista na minha carreira. Eu estou super feliz, super emocionada. E quero muito celebrar com todo mundo aqui essa noite, porque não é fácil uma advocacia no Brasil. E a gente vem tentando colocar um modelo diferente de negócio, um modelo mais leve, com passando tranquilidade para os clientes, com um linguajar mais informal. E graças a Deus tem dado certo. Então,
vamos em frente, continuando dessa forma, com mais 13 anos, se Deus quiser.